Seja um sócio torcedor, seja Botafanático. Ajude o Fogão a ficar mais forte. Tenha desconto em produtos e serviços da Rede de Vantagem. Descontos em produtos e ingressos do Botafogo. Você ainda não é sócio torcedor? Vamos mostrar o tamanho da nossa torcida. Vamos mostrar que é orgulho de Ribeirão. Acesse botafanaticos.com.br ou venha até a sala do sócio torcedor no Estádio Santa Cruz. Eu sou Botafanático, e você? Tudo isso de benefício? Ainda bem que eu já sou um Botafanático. Um grupo de crianças japonesas foi diplomado pelo Botafogo Academy na tarde da última quarta-feira na sala do Conselho Deliberativo do Pantera, no Estádio Santa Cruz. Eles ficaram treinando no Centro de Treinamentos Manuel Leão por 10 dias. Não é o primeiro grupo de meninos do Japão que participa dos projetos de curtos períodos de treinos do Botafogo Academy. Além de certificados, eles foram presenteados com camisas personalizadas do Botafogo. O responsável por trazer os meninos asiáticos até o Brasil fala sobre a experiência vivida em solo ribeirão-pretano. No Japão, o futebol é mais mecânico. Aqui, os meninos puderam vivenciar o futebol em período integral, com até 3 treinamentos por dia. Os meninos gostaram muito e devem voltar no próximo ano. Gostei bastante do CT e também aqui do estádio, além das amizades que fiz aqui no Botafogo. Esperamos voltar no próximo ano. Esse grupo é um grupo pequeno, né? Na verdade, a gente pode chamar de um projeto piloto. O Terassan, que é o tutor, é um antigo parceiro nosso, já trouxe alguns projetos para a gente. E graças a Deus a gente conseguiu, através do trabalho da comissão técnica, cabeçada pelo professor Renato, fazer um excelente trabalho, e a gente deixou as portas abertas para uma turma maior, né, para retornar aqui no ano que vem, né, e agora nesse final de ano nós vamos acertar os detalhes do contrato, mas provavelmente essa turma deve voltar agora para o ano de 2016, para o Botafogo. Olha, eles surpreenderam pela condição técnica, né? A gente teve garotos na idade de 10 anos, a gente fez alguns joguinhos, aproveitamos a parceria com a escola do Botafogo. E nos jogos eles se destacaram, né? Fizeram muitos gols, foram bastante elogiados pelo pessoal de fora. E eu acho que o que ficou muito legal assim foi a convivência dos meninos com os nossos meninos brasileiros, né? Eles fizeram muita amizade, trocaram ideias, trocaram presentes, né? E principalmente o futebol une, né? Então acho que essa é a melhor mensagem que a gente deixou para eles, né? Essa amizade, o jogo de companheirismo, a identidade do Botafogo, eu acho que isso que eles gostaram mais.